Oi! Hoje eu vou ensinar vocês a fazerem uma receita muito simples. Você vai precisar de uma assadeira. Não precisa ser uma assadeira super bacana, novinha, não. Pega uma velhinha que você tem lá de fazer bolo de domingo. Vai precisar de álcool e vai precisar de fósforos. Ah! O ingrediente mais importante está aqui no depósito. Você já deve ter jogado o que é o lugar dela? A revista Veja. Tá nojento. Você vai pra pia. Atenção, crianças. Não façam isso sem a supervisão de um adulto. Atenção, pais. Ensinem seus filhos a queimar a revista Veja desde pequenininhos, tá bom? Você vai jogar álcool na revista Veja. E com um pouco de sorte, fósforo sempre dá um pouco de trabalho. Ó, tá vendo? Não tô falando? Com um pouco de sorte, você vai tacar fogo na sua revista Veja. Olha que maravilha. Olha só que beleza. É isso. Tá bom? Valeu, obrigado.